Recentemente, a FIFA permitiu que cinco regras no futebol fossem mudadas, com a ideia de deixar o jogo mais dinâmico e atraente. Mas quais regras são essas? Quando vão começar a testar? Se você ficou curioso, fica por aí e vamos nessa. Primeiro, antes de começar falando sobre as regras, vamos falar sobre quem dá ideia para isso acontecer. Tudo isso vem da entidade chamada International Board, que é um órgão que regulamenta as regras do futebol. Até aqui, tudo certo. Agora, quais são essas novas regras? Regra número 1. Cobrança de lateral com os pés. Mais ou menos como acontece no futsal. Regra número 2. A cobrança de falta de um jogador para ele mesmo. Chamamos isso de bitoque no futebol, algo que não era permitido até então. Regra número 3. Substituições ilimitadas. Regra número 4. Contagem do cronômetro apenas com a bola rolando. Regra número 5. Períodos de exclusão por acúmulo de cartões. Legal, mas quem vai começar a testar isso primeiro? A FIFA permitiu que a Federação Holandesa fossem os primeiros a testar as 5 regras. E eles vão colocar em prática nas categorias de base já na próxima temporada. A FIFA costuma testar algumas alterações antes da International Board aprová-las. As 5 novas mudanças do futebol também deu o que falar nas redes sociais. Algumas pessoas não gostaram das substituições ilimitadas e do bitoque, como por exemplo. Mas e você? Achou algo de estranho nessas regras? O que você mudaria para melhor nesse esporte? Comenta aí pra gente saber. E esse vídeo chegou ao fim. Se você gostou, não se esqueça de nos avaliar deixando seu like, porque é muito importante. E se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e se inscreva para receber os nossos vídeos. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.